Salve, salve, turma! Isso aqui, Brito com mais um vídeo. Tem uma companhia muito especial aí que tá segurando o telefone. Olha aí. É o Vitinho. Bem, turma, hoje a gente vai fazer uma fogueira. Só que a fogueira requer alguns cuidados. E qual que é os princípios dos cuidados da segurança para a gente poder fazer uma fogueira? Fazer um ambiente seguro. Está em um ambiente aqui limpo, já tem um local aqui pré-preparado aqui para isso que os visitantes aqui usam. A gente está no visual muito incrível. Então, mostra lá a cachoeira lá atrás para a turma. Bem, turma, agora nós vamos ter que separar os gravetos para a gente poder iniciar nosso fogo. Primeiro, a gente vai começar com gravetos pequenos. Uma grande dica que a gente passa para vocês, parece ser mais fácil pegar esses que estão no chão. Só que esses que estão no chão, olha o barulhinho dele. Já está muito molhado, porque choveu muito aqui na minha região. Vamos procurar alguns gravetos que estejam acima. Por exemplo, calhamos aqui. Encontrei essa árvorezinha aqui, olha a diferença desse graveto, ó. Tá mais sólido, tá mais barulhinho, tá mais, estralo é maior. Então a gente vai pegar vários desses para fazer no início da nossa chama, depois a gente vai pegar alguns gravetos maiores para manter a nossa fogueira. E você vai ver o que a gente vai comer aqui daqui a pouco. Valeu e até mais. Bem, turma, separamos nossos gravetos aqui, os mais finos para ser o iniciador na nossa chama, e aqui com alguns maiores para poder manter o nosso fogo. Agora a gente vai usar aqui, tô limpando aqui o local. A gente vai começar a montar a estrutura da nossa fogueira. A gente vai começar com os gravetos menores, depois com os gravetos maiores. A gente vai acender essa fogueira de uma forma bem irreverente, bem diferente. Da última vez a gente não conseguiu. Não é não, então? Então bora! Pode ir. Se você não viu, tá aqui na descrição o vídeo onde eu te ensinei você fazer uma isca com algodão e parafina. Nós iremos usar ela. Vou abrir aqui a embalagem. Algodão com parafina. Vou colocar aqui no meio. E agora é a hora que a mágica... Temos um acompanhante ali, olha lá. Agora vai ser a hora que a mágica vai acontecer. Agora é só manter a nossa chama. Podem ver, nosso fogo está intenso aqui. Tá legal. A gente vai almoçar hoje aqui batatas. Batatas é um ótimo recurso para você levar para mata, fazer uma coisa do tipo, porque é fácil de transportar e simplesmente a gente colocando ali na brasa, ela vai cozinhar por dentro. Por fora fica aquela casca parecendo que tá queimada, mas por dentro ela vai estar bem gostosa, bem legal, bem rápido, bem prático, não precisa de muitas coisas, só um pouquinho de sal para quem for querer, quem consome sal. E aqui a gente vai precisar de uma fogueira para que fique um acampamento inteiro. Simplesmente vai precisar das brasas, já tem bastante lenha ali, tá no ápice ali agora da queima, a gente vai colocar ali do lado para adiantar o processo. Então daqui a pouquinho, batata assada pra gente, não é não, Vitão? Mais legal, a gente vai tirar as batatas. Você pode fazer de outras maneiras também, mas eu gosto de fazer assim, fica muito mais prático. Aqui, vou furá-la. Olha só que coisa esquisita, não é mesmo, turma? Ela fica assim nesse aspecto porque ela vai assar de dentro para fora. Ela está queimada por fora, só a casca. Algumas pessoas não gostam muito de fazer assim porque você perde um pouco sim da batata, queima toda a casca dela. Outras opções de como você pode fazer, envolvê-la no papel alumínio também fica muito bom. Aparentemente assim, tá esquisita, tá feia, tudo mais. Ela tá queimada só a casca, por dentro ela tá branquinha,
tá molinha e tá uma delícia. Ela ficou aqui por cerca de uns 15 a 20 minutos. Se a gente quiser aqui agora, ó, tirando um pouco da casca, já começa a ver aqui. Eu gosto dessa casca que também fica crocante. Então, vamos ver como que ela ficou. E por dentro ela está muito quente. Vamos comer, cameraman? Bora. A casca, ela vai saindo por fora. A casca tá queimada, não tá tão quente dentro, até que eu tô segurando aqui, já tá quente pra caramba. E a casca vai saindo. Eu gosto assim, eu gosto da casca. Bem, turma, muito obrigado por ter estado até aqui nesse vídeo. Não esquece de curtir, de comentar, de compartilhar. Me diz aí se você gostou dessa batata assada. Simplesmente você pega a batata lá na sua casa e joga ali no chão da fogueira, e depois de uns 15 a 20 minutinhos você vai pegar, ela vai estar uma delícia, bem gostoso, muito prático, muito útil para você que está na mata e não quer levar muita coisa. Eu quero fazer os agradecimentos especiais ao meu cameraman de hoje, que foi o Victor Brito, tá ali, ó, e também a Filomena. Filó, ela foi nossa guia turística. Valeu, turma, até a próxima!